Olá pessoal, inscrito aqui no canal Santa Cruz PE Eternamo. Vamos acompanhar uma reportagem do Setentão Nunes, o Cabelo de Fogo, que está completando 70 anos e foi uma peça fundamental aqui no Santa Cruz na década de 70. Vamos acompanhar a reportagem. Mas antes pessoal, eu quero pedir para quem ainda não foi inscrito no canal que se inscreva, para você estar sempre por dentro das notícias do Santa Cruz. Vamos acompanhar a reportagem do Cabelo de Fogo Nunes. Já é de volta para falar de saudade, Tricolor. Tu pode não ter vivido, mas certamente ouviu falar muito sobre esse centroavante aqui, que passou pelo Santa Cruz, brilhou no Flamengo nas décadas de 70 e 80, passou por esses dois clubes. Nunes completou 70 anos de idade e relembrou com a gente os bons momentos em que o Cabelo de Fogo viveu aqui no Arruda. No mural de ídolos do Santa Cruz, no estádio do Arruda, ele tá lá, eternizado. Nunes, o Cabelo de Fogo, completou 70 anos nesta semana. E uma parte deles, ele passou aqui, no futebol pernambucano. Mandar um abraço a todos os torcedores tricolor aí, né, do Santa Cruz. Tenho o maior respeito, o maior carinho. Onde eu fiz história, entendeu? Onde deixei uma história muito bonita, que todos os torcedores me ajudaram a fazer e a conseguir. E foi onde tudo começou, né? A Confiança da Aracaju e o Santa Cruz foi onde tudo começou. Nunes viveu anos de glória no tricolor, de títulos, de festa, bem diferente do momento atual do clube. Preocupado um pouco com Santa Cruz, né? Eu vejo aí no noticiário aí de Pernambuco e do Brasil, de toda a imprensa, a situação que o Santa Cruz se encontra. Esse não é o lugar de Santa Cruz. Santa Cruz tem que estar disputando a primeira divisão do Campeonato Brasileiro. Ultimamente, o torcedor do Santa tem vivido de lembranças. E algumas delas, Nunes ajudou a construir. Quando eu vesti a camisa do Santa Cruz, foi uma das coisas mais importantes que aconteceu na minha vida. Na primeira passagem dele, foram 4 anos marcantes. De 1974 a 1978. Esse troféu, o do pernambucano de 1976, ele teve um papel importantíssimo. Foram 17 gols no campeonato, com direito a um na grande final contra o Náutico. Mas o brilho de Nunes não se resumiu ao cenário estadual. O Brasil testemunhou aquele que ficou conhecido como o terror do Nordeste. O time chegou a ser semifinalista do Campeonato Brasileiro de 1975. 3 anos mais tarde, uma equipe que muito tricolor sabe a escalação na ponta da língua. O Santa do Campeonato Brasileiro de 1978. 27 jogos sem perder. Vitórias marcantes nos clássicos contra o Sport e Náutico. Baile em cima do Atlético Mineiro. O Santa Cruz largou com uma boa vitória. O Santa Cruz já está classificado. Nunes fez 12 gols no campeonato, mas depois de uma campanha praticamente impecável, o time foi eliminado pelo Inter de Porto Alegre nas quartas de final. É um grupo maravilhoso que conquistou tudo, que a torcida, tenho certeza, tem maior carinho, maior respeito, que a torcida se lembra, sim, claro, porque viveu esse momento com a gente. Um futebol que chamou a atenção da seleção brasileira. Foi vestindo a camisa tricolor que Nunes foi convocado a primeira vez. O que os fotógrafos lamentaram é que não tinha nenhuma camisa da seleção brasileira hoje para Nunes vestir. E ele teve que posar para todos com a camisa do Santa Cruz. Infelizmente eu não participei porque eu tive uma contusão, né? Tive uma contusão faltando uma semana, me machuquei. Infelizmente, não me deram o voto de confiança
para mim para a Copa da Argentina em 78. Neste mesmo ano, trocou o tricolor de Pernambuco pelo carioca. Foi pro Fluminense. Não dá mais para mim. E a minha saída seria melhor. Agora para o Fluminense, não para o América do México. Sobre o América, eu sou neutro. Eu não quero nem saber desse negócio. Eu nunca desejei sair do Brasil. Mas foi no rival do Fluminense onde ele teve mais sucesso. No Flamengo de Zico, foi campeão brasileiro, da Libertadores e campeão mundial. Nunes ainda teve uma rápida passagem pelo Náutico em 1985. É o meu objetivo, eu vim para trabalhar com muita honestidade, fazer um bom trabalho junto com todos os meus companheiros. E é isso aí, né? E 6 anos depois, já no finzinho da carreira, retornou ao Santa Cruz. Dá para prometer aí gols pro Santa, pra torcida do Santa? Não, eu nunca fui lhe prometer gol. Eu apenas sempre procurei fazer o meu trabalho dentro de campo com disposição, com personalidade, com garra, entendeu? Com alegria. Por isso que eu consegui todos os meus objetivos. Ele fez história com várias camisas, colecionou troféus durante a carreira e vai guardar para sempre as lembranças da época do Santa Cruz com muito carinho. Eu quero ver o Santa Cruz, com fé em Deus, futuramente, no lugar que ele tem que estar, no Campeonato Brasileiro da Primeira Divisão.